te louvo, eu te louvo, ó Jesus, meu Salvador. Dá-lhe glórias, ó remidos, pois seu sangue limpa o pecado. Glória a Deus. Prezados irmãos, a paz do Senhor Jesus. Estamos iniciando o seu programa Intercessão. Obrigado por nos deixar entrar em seu lar, no seu trabalho. Você que nos acompanha através da TV, no canal 14, e repetidoras em todo o estado de Pernambuco, como também pelo YouTube, nos perfis Rede Brasil Oficial e EADPE Oficial, e pelo site www.iedpeplay.org.br. Aproveite este início de programa já e compartilhe a nossa programação para que mais pessoas sejam alcançadas pela Palavra de Deus. Neste momento, quero convidá-lo para junto lermos um versículo na Palavra de Deus que se encontra nos Salmos 42, versículo 1 e o versículo de número 2. Se você não tem uma Bíblia, você pode nos acompanhar com o texto que está aparecendo aí agora na sua tela. Vamos juntos? Como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? Glória a Deus. No programa de hoje, nós já contamos com a presença aqui do nosso evangelista Itamar Félix e do presbítero Elton Fragoso. Paz do Senhor, evangelista Itamar. Paz do Senhor, pastor Jefferson Aleluia, presbítero Elton, os meus amados irmãos que estão em casa, Deus abençoe. É um prazer grande estar mais uma vez aqui no programa Intercessão. Que bom, né? Paz do Senhor, presbítero Elton. Paz do Senhor, pastor Jefferson, pastor Itamar. Para nós é uma honra, pastor, estarmos aqui nesse dia, né? Participando do programa Intercessão. Em nome de Jesus. Que bênção, né? Graças a Deus. E agradecemos este momento especial, né? E os irmãos atenderam o convite do nosso pastor para juntos estarmos hoje aqui conversando sobre um assunto muito impactante, né? Inclusive, eu quero aproveitar e mandar uma saudação aí para nossas irmãs, nossos irmãos que estão sempre sintonizados conosco. E antes, porém, de estarmos falando sobre o assunto de hoje, né? O tema da nossa palestra aqui, eu vou pedir ao presbítero Elton para estar orando ao Senhor neste momento. Sim, Senhor, pastor. Então vamos estar orando em nome de Jesus. Soberano e eterno Pai, queremos te agradecer, ó Jesus, por esta oportunidade singular e feliz de estarmos em tua presença nesta programação da Rede Brasil de Comunicação, programa Intercessão. Pai Celestial, nos ajude nesta condução, que vidas possam ser alcançadas e renovadas através do assunto que será tratado aqui neste dia. Glorifica o teu nome, é o que nós te pedimos e te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. O tema do nosso programa hoje é Aprendendo a Orar com a Harpa Cristã. Nós já tivemos alguns programas sobre este assunto. Interessante que algumas irmãs tinham nos encontrado e disse, pastor, quando é que nós vamos ter outro programa daquele sobre a harpa cristã? Pois bem, chegou o momento e hoje nós estaremos meditando sobre este assunto tão importante, né? O intercessor, nós sabemos que ele é motivado a orar através de uma vida devocional, edificada pela adoração ao Senhor. No nosso caso, os assembleanos, nós temos o nosso hinário oficial, a teologia cristã cantada através da harpa cristã. Nela nós encontramos verdades bíblicas em forma de melodia. Por isso já gostaríamos de convidar a você a refletir como o intercessor constrói a sua vida de oração diante de Deus, sem abdicar da adoração e do louvor ao Senhor. Evangelista Itamar Félix, nós estamos neste momento, vamos estar falando sobre esse Aprendendo a Orar com a Harpa Cristã. Nós já tivemos aqui outros programas que falamos aqui sobre a importância da harpa, mostramos que a harpa cristã, ela é a nossa doutrina cantada, né? Foi o Espírito Santo guiou os servos do Senhor, os nossos primeiros missionários, né, que estiveram aqui.
eles tiveram o cuidado de cantar a nossa doutrina para que fixasse na mente do nosso povo. Nós já estivemos aqui falando sobre esse assunto e hoje a gente vai tratar de uma forma mais diferenciada. Por exemplo, na nossa harpa cristã, nós temos alguns hinos que gostaríamos de comentar nesta tarde com os irmãos. Você que está em casa, aproveite também para participar conosco, enquanto aqui nós estaremos falando sobre alguns hinos, nós vamos estar também cantando algumas estrofes aqui, né? Certamente você já ficou curioso, você que não teve a oportunidade de participar conosco no programa anterior sobre este tema, e viu aí o presbítero Elton aí com o teclado, né? É porque nós vamos aproveitar para cantar alguns hinos da nossa harpa cristã, amém? Então, na nossa harpa cristã, dentre vários hinos que temos, nós escolhemos pelo menos 4 hinos para comentar nesta tarde, se o tempo nos permitir, né? Isso, sim. A gente, por exemplo, vamos começar aqui. A nossa harpa cristã, encontramos, por exemplo, o hino 577, em fervente oração. Em fervente oração, vem o teu coração na presença que Deus derramar. Mas só pode fluir o que estás a pedir quando tu Deus. A gente fica cantando, né? É verdade. Mas a gente vê que neste hino, logo em 577, em fervente oração, o compositor desse hino, ele motiva o intercessor a orar fervorosamente, derramando o seu coração na presença do Senhor. Evangelista Mauro, por que a oração fervorosa é importante ao intercessor? Muito bem, pastor Jefferson, aleluia, e os meus irmãos que estão em casa, bem como o presbítero Elton. É importante nós, como cristãos, como servos de Deus, ter o coração fervente, o coração, não é? É ardoroso para buscarmos a presença do Senhor nosso Deus. Como disse o salmista, não é? No Salmo de número 42, que o Senhor leu como leitura oficial, não é? Como o cervo brama pelas correntes das águas, assim, não é? A minha alma clama, anela por ti, ó Deus. Um coração frio, pastor, um coração é aguado, um coração triste, um coração sem o ardor, não tem como buscar a Deus. É preciso que o Espírito Santo possa fazer o coração arder para buscarmos a presença do Senhor, nosso Deus. E esse ardor, presbítero Elton, ele é importante, né? Porque você orar com fervor, com um coração fervente, você ora com ousadia, né? É verdade. Você ora com desejo de obter a resposta, né? É verdade, pastor. Pastor, me permitir, né? Pastor Itamar, um crente que não fala, que fala com Deus sem propósito, ele não está orando com fervor, né? E nós, quando oramos, né, nós temos um propósito de buscar a Deus uma resposta. Eu tenho um caso, né? De uma irmã que já está com o Senhor, irmã Maria, ali da área 13 da congregação de Borborema, ela, ouvindo um cântico, pastor, na sua casa, na sua residência, ela morava bem perto da congregação, e ela estava com hanseníase, não podia ir para a igreja, e ela orando ao Senhor, escutando o hino de número 148, a terceira estrofe do hino, não está falando justamente desse hino hoje, mas quando fala da harpa, né? Ela, me sustenta os pés cansados. Essa parte da estrofe, quando ela escutou os irmãos cantar na congregação,
Ela tomou posse da palavra e ali orou com fervor e disse: Deus, eu creio que o Senhor está me curando. E essa irmã caminhou, pastor, caminhou mais 40 anos na presença de Deus, hoje está com o Senhor, né? Mas foi cantando e orando com fervor que ela conseguiu essa vitória. Então, quer dizer, o hino ele inspirou nela o desejo de orar com fervor. Exatamente. Pela resposta. E ela não podia nem andar, mas o Senhor sarou as feridas da sua perna e ela pôde caminhar muitos dias na presença de Deus. É o 148, a terceira história. Vale a pena a gente cantar ele, né? É. Vale a pena. Quem leva os meus cuidados, louvarei, me sustenta aos pés cansados, bendirei Jesus. Aleluia. Aleluia. Então você que escuta nessa dessa aleluia. Tarde. Aleluia. Não sei aleluia. Se você. A gente tem que cantar, pastor. Glória a gente canta os hinos da harpa meditando na letra. A gente aprendeu assim com os nossos pais. Glória, né? A Deus. Assim a gente tem aprendido. Quando a gente canta meditando, Deus ele faz. A gente pode continuar o coro, né? Aleluia. Louva Jesus. Deu-me salvação na cruz, aleluia, quem me conduz, glória ao meu Jesus. Oh, glória a Deus. Aleluia, aleluia. Me sustenta os pés cansados. Que coisa interessante, né? É, gerou fé no coração da irmã e ela então começou a orar com fervor e recebeu resposta da parte de Deus. Aleluia. Verdade. Que bom, não é? Esta noite, esta tarde, digo, você está sendo convidado a orar com fervor. Mas, presbítero Elton, evangelista Itamar, quais são outros qualitativos inerentes à oração que são apresentados nesse louvor do hino 577, em fervente oração, que a gente pode comentar ainda aqui com os irmãos? Pastor Jefferson, aleluia, o senhor falando sobre essa expressão derramar, que é o primeiro qualitativo do intercessor, coração quebrantado, lembrei-me de ação de Maria, não é? Ela pegou o vaso de perfume, aquele perfume caríssimo, e não usou de contragota. Ela quebra e derrama todo aos pés, no corpo, não é? Do Senhor Jesus. Então isso é uma ilustração do intercessor derramado aos pés de Jesus, o coração completamente quebrantado. Entregue, né? Entrega completamente, pastor. Que maravilha, né? Verdade. Que maravilha. Esse hino é extraordinário, né? E é interessante que quando há essa entrega, esse derramar, não é? Esse se doar, é como que isso ele produz em Deus uma satisfação, uma alegria, e Deus atende a oração. Né? A gente vê aqui no que Deus ele atende a oração porque quando você se entrega, você se doa, você se joga nos pés, você está entregando também o controle, né, da sua vida. Eu acho que é outro qualitativo aqui. É. Né? A gente vê aqui na estrofe, vamos cantar aqui essa estrofe aqui rapidinho. Quando tudo perante o Senhor estiver. E todo teu ser ele controla, só então has de ver que o Senhor tem poder quando tudo deixares no altar. Que aparece o segundo qualitativo, que é deixar tudo no altar, entregar tudo nas mãos do Senhor. Só lembrando que o primeiro é o quebrantamento, o segundo é a entrega total, aquilo que o Senhor disse, não é? Verdade. É deleitar-se, é entregar-se tudo ao Senhor. E aí vem o terceiro qualitativo, é estar no controle do Espírito Santo, ser dominado pelo Espírito Santo, ser guiado pelo Espírito Santo. É o que Paulo disse em Gálatas, pastor. 5:25. Se vivemos em Espírito, andemos também em Espírito. O senhor me fez lembrar, evangelista Tamar,
quando o apóstolo Paulo escreve aos Romanos, no capítulo de número 8 da carta aos Romanos. Sim, pastor. O versículo de número 14, não é? É o versículo número 14 e o versículo 16. O versículo 14 diz assim: porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Aí o versículo 16 diz assim: o mesmo Espírito testifica com o nosso Espírito que somos filhos de Deus. Eu digo o 15. Porque não recebeste o Espírito da escravidão para outra vez estardes em temor, mas recebeste o Espírito de adoção de filhos, pelo qual clamamos Abba Pai. Quer dizer, Abba, o Espírito Pai. Santo, ele nos guia, ele nos direciona a clamarmos Abba Pai. Abba, né? Pai. A intercedermos. Né? Interceder. Ele nos guia para a gente orar de modo que agrada a Deus. Interessante, exatamente, né? Esse controle do Espírito Santo na vida do intercessor. Ele não deixa que fiquemos sem orar, sem falar com Deus. Ele impulsiona. Impulsiona. Ele motiva. No programa anterior, a gente teve programas aqui com o professor Saulo, e ele falou um assunto interessante. Ele disse que o intercessor, muitas vezes, ele não escolhe por quem orar. Não é? No momento da oração, o Espírito Santo coloca um nome no coração dele, de alguém. Ele pode estar orando por uma pessoa. O Espírito pode guiá-lo a orar por uma nação, por um povo, por uma causa. É interessante esse controle do Espírito Santo, quando o intercessor ele se deixa ser guiado pelo Espírito Santo. É interessante que o texto não diz todos os que o Espírito Santo guia, mas todos os que são guiados, né? É aqueles que se permitem ser guiados pelo Espírito Santo. Verdade. Acho interessante é que o intercessor, não é? Ele até para ir orar, ele sente o desejo, ele sente a motivação espiritual. Vá orar. Então ele vai orar. É como o senhor disse, ao dobrar os joelhos, ao falar com Deus, ele vai colocar na mente por quem orar. Por quem orar. É uma família? Uma pessoa? Cita o nome na sua mente? Vem a lembrança? Como o senhor disse, uma nação? E até mesmo por si mesmo, né? Por si mesmo. Até às vezes um momento de adoração, né? O intercessor ele começa a brotar do coração dele palavras bonitas que são produzidas para Deus. É. Palavras que fluem de dentro, jorram, né? De admiração ao Criador, adorando ao Senhor. É extraordinário. E há momento na nossa vida, pastor, que a gente vai orar a Deus e diz assim: Senhor, eu estou muito necessitado de falar contigo. Essa situação aqui, eu não estou conseguindo administrar. Daí você já começa a chorar. Então ele produz em nós o quebrantamento também na oração. É muito interessante. Glória a Deus, que coisa extraordinária, né? Então, tem que deixar tudo mesmo no altar, né? E é interessante que quando Deus ele fica satisfeito com o quebrantamento, né? Aí vem a segunda estrofe, que é muito interessante. A segunda estrofe que diz maravilha, assim... Maravilha, né? Maravilhas de amor, né? Como vai? Maravilhas de amor te fará Senhor, atendendo a oração que aceitar, seu imenso poder te virá socorrer quando tudo deixares tu altar. Maravilhas de amor. Maravilhas de amor que fará o Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Que coisa extraordinária. Então nós somos convidados a fazer a entrega total a Deus. E quando Deus vê que o crente está completamente rendido, aí Deus agora vem em seu socorro, né? É verdade. Deus vem para levantá-lo, para fortalecê-lo, para encorajá-lo, para animá-lo. Deus faz esse intercessor, esse orador, já com o coração quebrantado, já tudo entregue, já rendido, não sou mais eu, mas tu vive em mim. Aí ele faz, ele vê, pastor, maravilhas de amor. E a palavra aqui, pastor, no plural, maravilhas. Essas maravilhas é o socorro, é a paz, é a cura, é a manifestação do seu poder, como diz a própria estrofe, não é? São maravilhas que Deus faz ele ver, faz ele sentir, faz ele perceber, faz ele desfrutar. As delícias. O senhor falando assim, nessa parte, socorro, eu me veio agora na mente o hino 136 da harpa,
porque é um hino de oração, é uma coisa extraordinária. 136, Jesus nosso socorro. Jesus nosso socorro. Olha como ele diz aqui, né? Em nosso socorro, vem, ó, vem Jesus. Pois grande tristeza nos ofusca a luz. É como o senhor diz, às vezes não quer orar, mas às vezes não sai. Trave. Né? É a trave, né? E ele é aquele que nos revigora, né? Dá pra gente cantar essa estrofe, né? Vamos lá? Interessante também a quarta estrofe desse hino, porque ele diz assim: em nosso socorro vem, ó, vem Jesus, a plena vitória hoje nos conduz, dar-nos tua graça, poder e valor. Reveste-nos todos do teu grande amor. Glória a Deus. Então, o socorro divino é um revestimento do amor de Deus, amor de Deus, da sua graça, da sua misericórdia para com a nossa vida. E é interessante que ele socorre aquele que precisa, né? Ou seja, quando você se entrega a Deus, como a gente percebeu um dos qualitativos do hino 577, né? É a entrega, né? Então, quando você pede socorro, você está rendido. Está rendido. Porque você reconhece que você não tem condições de vencer pela sua própria força, pela sua própria capacidade. Aí você se joga, busca o socorro, né? Busca a ação de Deus. Acho interessante o salmista no Salmo 46, ele disse: Deus é o nosso socorro. Refúgio e fortaleza. Socorro bem presente na hora da angústia, na hora da dificuldade. Você vai lá, se lança nos pés do Senhor. Aí a gente vai ver as maravilhas de amor que fará o Senhor atendendo a oração que aceitar. Eita. Pastor, agora mesmo, né? Quantos socorro de Deus na vida desta família, deste irmão, desta irmã, de servo de Deus que está em um estado de humilhação, de quebrantamento, de tristeza, de angústia. A adversidade vem assolando, abrasando o seu coração. Mas você está rendido aos pés do Senhor. Vai vir socorro de Deus para a sua vida e para a sua família. Pode aguardar. Glória a Deus. Hein? Assim como a irmã, né, foi impactada pelo hino sobre 148, os pés. Como é que diz? 148 a terceira estrofe. Há quem leva os meus cuidados, louvarei. Me sustenta os pés cansados. E alguém certamente cantou com a gente agora: em nosso socorro vem, ó, vem. Aleluia. Jesus. E a mensagem saiu agora direcionada ao seu coração. Vem socorro de Deus para a tua vida, intercessor. Glória. Amém? A Deus. Glória a Deus. Aprendendo a orar com a Harpa Cristã, estamos falando sobre esse tema tão importante. Nós vamos a um breve intervalo e voltaremos já já. Não sai daí, é muito rápido. Só vai dar tempo para você tomar um copo d'água. Sempre
Glória a Deus, que maravilha. Não é? Você que está chegando agora ao programa Intercessão, nós estamos falando sobre o tema Aprendendo a Orar com a Harpa Cristã. Evangelista Mar, presbítero Elton, né? Quando nos deparamos com este hino, o 187, Mais Perto, Meu Deus, de Ti, né? Nós percebemos que o compositor, assim, tal como o salmista, ele se refere ao anelo que todo intercessor deve ter, o anseio singular de desfrutar mais da companhia de Deus. Por que este anseio, este anelo é necessário ao intercessor, evangelista Mar? Pastor, a gente observa nas estrofes, não é? Deste belo hino, desta bela melodia, e por que não dizer esta profunda oração de intimidade com Deus, que este servo de Deus está totalmente entregue a Jesus, sua vida mais não deseja este mundo, seus pensamentos, seu coração não está mais aqui. Perceba o que ele diz na estrofe 2, andando triste aqui. Esse mundo não causa mais prazer. Na solidão, né? Na solidão. Não tem mais prazer de estar aqui, não tem mais convívio aqui, porque o que ele quer é estar com o Senhor, viver com o Senhor, aqui nessa vida. E partir para estar pertinho do Senhor na eternidade. É interessante, o senhor falou um assunto interessante, que diz assim, andando triste aqui na solidão, ele diz assim, paz, descanso a mim. Deus braços dão. Ele desfrutava de uma comunhão com Deus extraordinária, né? Ele disse assim, nas trevas vou sonhar. Esse nas trevas aqui, evangelista Elton, é a provação, né? A noite escura que todo crente ele passa, né? Exatamente. Todo crente ele passa por um momento de trevas, assim. Trevas não no sentido de pecado aqui, mas é no sentido de provação. Você não vê a luz, você não vê a saída. Ele está dizendo assim, nas trevas, quando estiver passando na hora da noite escura da vida, na hora da provação, na adversidade, ele não diz aqui que vai desistir, ele não vai reclamar, ele não vai murmurar, ele não vai desistir de Deus, mas ele diz assim, vou sonhar, mais perto quero estar, meu Deus de Deus, eu vou sonhar. É interessante. É extraordinário, né? As trevas da solidão, as trevas da tristeza, da aflição, da adversidade. Ele fala assim, os teus braços vão me dar paz e eu vou sonhar. Sonhar com o quê? Com dias melhores, com a saída. Eu vou sonhar, principalmente, em estar mais perto do Senhor, mais perto. Eternamente. Eternamente. Aleluia. Verdade, pastor. É interessante que na terceira estrofe, olha para a gente cantar ela, ele diz assim, minha alma cantará. Né? Aleluia. Minha alma cantará a ti, Senhor, em teu alçará. Glória a Deus. Oh, glória a Deus. Aleluia. Pastor, aleluia. Com a sua permissão, pastor. Glória a Deus. Pastor Itamar, quem cantou este hino, ele lembrou de Jacó. Ele pensou no que Jacó passou. Isso. No capítulo 28 de Gênesis, quando ele é enviado pelo seu pai, por Isaac, a Padan Aram, e ele passa a noite. Né? Você vê poucas informações, mas quando você se depara, que na noite que ele passou ali, deitado com a sua cabeça sobre uma pedra, e ele tem uma visão, né, de anjos subindo e descendo. Aleluia! Capítulo 28 de Gênesis, versículos do 14 em diante. E o senhor me permitir, pastor, Sim. Só citar este versículo.
meu coração, ele ardeu para citar este texto. E ele teve um sonho ali. E qual foi o sonho? Que era posto uma escada cujo topo tocava nos céus e os anjos de Deus subiam e desciam. Por que os anjos não desciam e subiam? Porque os anjos já estavam com ele ali. Ou seja, Jacó pensava que estava só, mas ali Deus revelou a sua presença para ele, né? E ali Deus fez promessas: a tua semente será como o pó da terra. Deus fez promessas naquele momento de dificuldade e solidão. E o versículo 16, ele disse: na verdade o Senhor está neste lugar e eu não sabia. Glória, glória a Deus. Então quem cantou esta música, o compositor, né, a compositora que compôs este hino, ele pensou no que Jacó pensou também, a mesma coisa. O Senhor está conosco nos momentos mais difíceis da nossa vida. A solidão. E se revela. É, pastor? Interessante. E o evangelista Mário falou, o senhor falou uma coisa interessante, que o coração deste autor aqui, ele não estava mais preocupado com as coisas aqui. Não. O desejo dele era estar com o Senhor. E enquanto o senhor falava isso, eu me lembrei do hino 513, que por sinal ele tem a mesma melodia do 187, que talvez muitos irmãos não tenham percebido ainda, mas o 513 ele tem a mesma melodia do 187 e o anelo do autor é praticamente o mesmo do 187, só que aqui é com maior intensidade. Ele tem uma maior intensidade de partir. Aleluia. Vem, ó meu bom Jesus, veja aí. Minha alma te quer. Vem, ó meu bom Jesus, me consola. Vem, leva-me daqui pra contigo estar. Minha alma te quer ver, ó meu Jesus, sem par. Vem pra mim daqui pra contigo estar. Glória a Deus. Aleluia. A gente vê que ele passa por um sofrimento extraordinário. Ele diz assim, ó: que sofrimento atroz eu sinto aqui. Pátria, além choro eu por ti. Minha alma aqui quer ver, ó meu Jesus, sem paz. Vem, leva-me daqui pra contigo estar. Aleluia. Aleluia. E é interessante que ele diz assim: quero descanso ter. Aleluia. Ao pé de ti. Desejo só partir. Aleluia. Desse mundo. Glória aqui a Deus. Nada me satisfaz longe do lar que preparaste ali para eu morar. Aí diz assim: que glória, que prazer eu sentirei quando eu daqui partir com o eterno rei. Vem, ora vem, Senhor, ó Rei dos céus, vem já me libertar para estar com Deus. Ele queria ser liberto já desse corpo para estar, aleluia, com o Senhor. É a mesma intenção, acho que é intenção, pastor. Do 187, né? É a intenção, porque... Porque aqui na última estrofe... Isso. Na última estrofe, você ia falar isso aí, né? Isso, pastor. Ele diz assim... Vamos lá? A última estrofe? E quando Cristo... Aleluia. Aleluia.
Aleluia. E quando Cristo enfim me vier chamar a gente percebe aqui. Aleluia. Que o compositor, tal como o salmista, ele se refere ao anelo que todo intercessor deve ter. Aleluia. O anseio singular de desfrutar mais da companhia de Deus. Por que este anelo, presbítero Elton, ele é necessário ao intercessor? Porque sem Deus, pastor, a gente não, nada podemos fazer. Jesus mesmo disse isso: sem mim nada vocês vão conseguir. Glória a Deus. Então, quem decide trilhar, né, com Deus, em uma jornada, ele precisa da sua presença. E não há como a gente ter esta presença senão através da oração, né? Precisamos da sua presença. O próprio Moisés disse: não me faça subir daqui, Senhor, se tu não fores comigo, eu não vou subir este monte, né? Então, quem ora, quem busca Deus, ele precisa, né, da sua presença constantemente e sempre. Eu lembrei de uma expressão do apóstolo Paulo, que disse que Cristo é tudo em todos. É. Ele é a nossa suficiência. Viver aqui sem Cristo é viver vazio. É viver verdade. Sem nada. A vida não tem sentido, não tem prazer. Os pássaros cantariam, não cantariam. O mar perderia o seu vigor. O sol não brilharia. Com Cristo, ele dá sentido à vida e até à própria natureza. O senhor me fez lembrar também uma coisa interessante, os senhores falando, que eu li, não estou lembrado qual foi o autor, ele disse que quando Deus chamou Abraão: sai da tua terra, da tua parentela, para uma terra que eu te mostrarei, ele disse que Abraão saiu sem saber para onde ia, mas sabia com quem ia. É verdade. Isso aí está certo. Aleluia. É importante, não é? Quanto mais você se aproxima de Deus, mais você sente desejo para estar mais perto dele. Verdade. Porque assim, porque quanto mais o crente ele anela estar perto de Deus, por que esse anelo? Não é? Porque ele descobre em Deus algo que ele não vai encontrar na faculdade, ele não vai encontrar no casamento, ele não vai encontrar no emprego. Ele não vai encontrar na própria natureza. Ele não vai encontrar nos bens desta terra. Tanto é que o próprio Asaf, no Salmo 73, ele certa vez, ele passou um período na vida dele observando a prosperidade do ímpio, e ele viu que ele, como crente, servo de Deus, ele passava por necessidade. E ele disse que isso perturbou tanto ele, que ele quase que se desviou. Quase que ele se afastava de Deus, porque via... Quase que meus pés se desviaram. Se desviava. Ele disse que sentiu picada nos rins e o coração azedou. Quando ele começou a ver o ímpio prosperando, e ele, como um servo de Deus, ele disse assim, chegou a dizer assim: de balde lavei minha mão na inocência. Inocência. Até que entrei no santuário de Deus. Santuário. Aí quando ele ia no santuário de Deus, ele disse assim... Ele entendi. Entendi. O fim deles. O fim deles, ou seja, que a vida do ímpio, traduzindo, é como um sonho. É. Quando você acorda, acabou. Às vezes a gente tem um sonho que foi tão bom que a gente... se acorda e quer ficar, continuar dando continuidade a ele, mas não deu mais, você acordou, né? Isso é bom, você quer continuar, mas acabou assim a vida do ímpio. Verdade. Aí Asaf diz assim: para mim, bom é aproximar-me de Deus. Oh, aleluia. Ele chega a dizer assim: que bem tenho eu no céu além de ti, e na terra não há ninguém que eu anele senão a ti. É como que ele está dizendo a Deus: tu és o meu maior tesouro. É verdade. Pastor, ele aqui diz também que em Betel ele alçará
padrão de amor. Aí voltando para Jacó, é verdade. Ele havia falhado. Jacó, a gente sabe que enganou seu próprio pai, né? Saiu de casa corrido, mas ali em Betel, ele diz assim: Deus estar aqui, e eu não sabia, então esse amor não tem explicação. Ele veio me buscar, ele está comigo. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Que maravilha, né? Você que está nos ouvindo aí, você que está passando por um momento de grande dificuldade, talvez chegou a hora de repensar em desejar estar mais perto de Deus. E a própria Bíblia, ela mostra isso. O Tiago escrevendo lá no capítulo 4, me parece que é o versículo 8, né? Versículo 8. Chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós. É importante que nós, como intercessores, anelemos estar na presença de Deus. Estar na presença de Deus sem pressa. Tirar o relógio do pulso, botar o celular no modo avião, dobrar-se ali, se prostrar e ficar com o Senhor. Ficar ali um tempo com o Senhor. Sem pressa. Verdade. Sem pressa. Mas quanto tempo que você fez isso? Ficou ali sem pressa. Você e Deus, Deus e você, desfrutando da companhia um do outro, da amizade um do outro, da presença um do outro, chorando, derramando sua alma, sentindo o gozo do céu. Mas quanto tempo que você passou esse período com Deus, falando em línguas estranhas, cantando hino espiritual? Fala em hino espiritual. Você já teve o privilégio de cantar um canto espiritual? Se não teve, isso não lhe incomoda? Você que é batizado com o Espírito Santo, que nunca mais falou em línguas estranhas, em oração, em adoração, em magnificência ao nome do Senhor. Aleluia. Isso não lhe inquieta? Como intercessor, eu acho que todo intercessor, ele deve ter este anelo, que o sal, que o hino 186 e o 513 que nós cantamos, ele demonstra isso, ele mostra, o intercessor, ele tinha esse anelo por Deus, né? Mas o programa está gostoso, já estamos chegando ao final do programa, né? Meu Deus. Mas ainda temos aqui mais dois hinos, se der tempo, né? Não sei. Se não der, em outro programa a gente continua, né? A gente vê, por exemplo, outro hino interessante que nós aprendemos aprendemos a orar, né, com a harpa cristã, é o 432, consagrado ao Senhor. Consagrado ao Senhor. E eu acho que vale a pena a gente cantar para comentar sobre ele, né? Minha vida seja assim, consagrada a ti, Senhor. Possa sempre tu por mim operar o teu amor, a minha alma lava, Salvador. Teu sangue puro carmesim, minha vida toma para ser Senhor, tua para sempre sim. Oh, glória a Deus. Glória a Deus. Nós aprendemos que o verdadeiro intercessor, ele é convidado a interceder, não somente por alguém, mas além disso, também orar por si mesmo, reconhecendo a necessidade vital de submeter-se à soberania de Deus sobre sua vida e, portanto, consagrar-se plenamente ao Senhor. Dessa forma, gostaríamos de saber aqui por que a consagração é tão importante para o intercessor. E, de acordo com o hino, como deve ser essa consagração, Evangelista Marcos? Pastor, eu lembrei-me nesse momento, o senhor falando, e até cantamos esse hino tão, tão maravilhoso, eu lembrei do holocausto, pastor. O animal é morto e colocado em cima do altar, e o sacerdote ateia, né, a lenha, fogo, e ele é consumido durante toda a noite, e pela manhã ele remove as cinzas e continua colocando fogo no altar. Deus disse que o holocausto tem que ser totalmente queimado até ser consumido. Essa é a vida do cristão. O homem é entregue a Deus, né? Ele é morto para este mundo e vive para Deus. E ele vive diante do Senhor toda a sua vida, sendo ali, não é, consumida nesta vida para se apresentar perante o Senhor. O Senhor me fez lembrar Romanos capítulo 12. É isso mesmo. O versículo 1 e o versículo 2,
Aleluia. É interessante essa expressão do Paulo aos Romanos. Ele diz assim: rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis o vosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. É como que Paulo estivesse dizendo assim: que resposta você vai dar a Deus pelas muitas misericórdias dele para com a sua vida? Qual é a resposta? Aí ele mostra aqui a entrega do ser totalmente a Deus. Totalmente a Deus. É verdade. E é isso que a gente vê, né, Presbítero Elton, nesse hino 432, porque ele diz assim: minha vida seja assim consagrada a ti, Senhor, possa sempre tu por mim, sempre. Quer dizer, operar o teu amor. Quer dizer, ele se coloca como um canal de bênção por onde escoa a graça divina para abençoar vidas, né? Um canal constante. Constante. E com permissão do pastor, e corroborando com o que acabou de dizer o evangelista Itamar, o apóstolo Paulo, ele testemunhou disso na sua última epístola. Sua última epístola foi escrita a Timóteo, né? A sua segunda carta de Paulo a Timóteo foi sua última epístola. E o versículo 6 do capítulo 4, Paulo disse isso: porque eu já estou sendo oferecido por aspersão de sacrifício. Então Paulo disse: eu sou uma oferta. Tanto é que quando aquele profeta, parece, não sei se foi Ágabo, né? Ele chegou lá e contando que Paulo ia sofrer muito. Ele pega o cinto de Paulo, o cinto, né? E se amarra e diz assim: o dono desse cinto aqui, ele vai passar muitas tribulações, persegue tanto, tal, tal. Aí Paulo diz assim, e os irmãos: não vá não, Paulo. Ele disse: não, eu estou disposto não somente a... não ter minha vida. Ter minha vida por preciosa. Exatamente. Que cumpra com alegria a carreira que me está proposta. Aleluia. Para dar testemunho do evangelho da graça de Deus. Aleluia. Quer dizer, a vida dele foi uma vida completamente rendida, entregue. E é exatamente isso que o intercessor precisa fazer, né? Nós somos o sacrifício de Deus, somos a oferta de Deus nesta vida. A oferta de Deus. Deus nesta vida. E assim, pode falar. Ele fala aqui, pastor, que tudo em nós é consagrado. As mãos, os pés, os lábios e o nosso querer. Ou seja, não temos mais querer. O querer já é o dele na nossa vida. Todo ser, de fato, plenamente é consagrado ao nosso Senhor. O tempo, até o tempo que para nós é tão precioso, né? É interessante, né? Ele diz assim, ele diz aqui... O senhor falou que meus pés somente vão... Vamos cantar essa estrofe aí, porque é interessante isso aqui, né? Ele está consagrando-se a Deus por inteiro. Por inteiro. Por inteiro. Plenamente, né? Plenamente. Possa sempre tu por mim operar o teu amor. Aí ele diz aqui: que meus pés somente vão onde os santos possam ir. Minha voz se faz ouvir, a minha lava Salvador, no teu sangue puro carmesim, minha vida toma para ser Senhor, tua para sempre sim. Ele entende que os seus pés, eles devem ir aonde Deus quer que ele vá. É? Ele entende assim: numa eternal canção, minha voz se faça ouvir, não somente aqui, mas por toda a eternidade, a minha voz vai ser para o teu louvor. Ou seja, os meus lábios, ele não vai se manchar com outras coisas, né? Eles vão servir para o teu louvor. Inclusive, é um assunto interessante. Eu não sei se em outra oportunidade a gente poderia estar aqui falando sobre a mordomia do corpo. Sim. O intercessor da mordomia do corpo. É. Aí fala, tem um assunto muito importante sobre a santificação da língua, né? Da língua. Exatamente. É um assunto muito importante para ti. Porque o intercessor está falando com Deus. Verdade. Então ele tem que ter lábios puros. Até cantamos um hino, me parece, me diz assim: lábios puros, Cristo necessita. E com gozo falem desta salvação. Tiago diz, pastor, que de uma fonte não pode sair dois tipos de água. Água doce e água salgada. Salgada. Tem que sair. É interessante. Aleluia. Você ia comentar algum assunto aí? Não, eu sou comentando, pastor, a respeito do... minha vida, né?
seja o meu tempo, meus pés somente vão onde os santos isso. possam ir, né? Então, o próprio Senhor Jesus disse isso a Nicodemos: o vento assopra onde quer, ouve-se a sua voz, não sabe de onde vem nem para onde vai. Assim é aquele que é nascido do Espírito. Quem é nascido do Espírito, ele não se conduz. Ele é conduzido, ele né? Ele é conduzido, é. Pelo Espírito. Exatamente. Da vontade de Deus, né? Essa terceira estrofe aqui, essa dá para a gente cantar ela, eu sei que já estamos, ainda tem alguns minutinhos, né? Mas dá para a gente cantar a segunda estrofe, porque esse assunto aqui é um assunto que muitas pessoas passam desapercebido. E a Harpa Cristã vem trazer agora para nós esta orientação de como orar acerca dessa terceira estrofe que diz assim: seja o meu tempo já consagrado em teu labor, que meus lábios, Jeová, falem só do teu amor. Isso aí. Aí, seja o meu tempo já consagrado em teu labor. Quer dizer, a administração das atividades dentro do templo, ou seja, que meu tempo ele seja consagrado para o teu serviço. Mordomia do templo e mordomia do corpo. Isso, porque você pode servir a Deus não somente estando na igreja, não somente como obreiro, mas Sim. você pode servir a Deus como médico, você Isso. pode servir a Deus como advogado, você pode servir a Deus como juiz, você pode servir a Deus como faxineiro, você pode servir a Deus como marqueiro no hospital. Dentro do seu ofício, né, pastor? Dentro do seu ofício, você pode consagrar o seu tempo, o seu serviço para Deus. E isso é a vida do intercessor, completamente consagrado o seu tempo. Mas eu acho que a parte mais séria deste hino, evangelista Amar, ele está na quarta estrofe. Toma, Deus, o meu querer. Vamos lá? Vamos. Toma, Deus, o meu querer. Faze o teu, ó Salvador, hoje habita no meu ser. Aleluia. Enche-me do teu fervor. Que coisa extraordinária, né? Meu querer, seja teu. Seja teu. Eu me lembrei da oração de coisa Agostinho, minha. Né? Senhor, ensina-me a fazer a tua vontade como se fosse a minha, para que tu possas fazer a minha vontade como se fosse a tua. É. Coisa interessante, né? A oração de Jesus foi essa, não foi no Getsêmani, né? Não seja feita a minha vontade. Se for possível, passa de mim este cálice. Toda vida não seja como o que eu quero, mas o que tu queres. Como tu queres. Na oração do Pai Nosso, ele nos ensinou Isso. a se portar dentro de Deus, dizendo assim: seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Lá e aqui. E aqui. É a tua vontade. Então o intercessor ele tem que se ofertar a Deus. Ele tem que entregar a sua vontade a Deus. Chegamos ao final deste programa e não podíamos terminar este programa sem cantar a última estrofe desse hino, né? A gente ficou devendo um hino aí. E a gente ficou devendo um hino aí. Porque viu, no começo do programa a gente falou que ia falar sobre quatro, mas o tempo não deu. Mas em outra oportunidade nós vamos comentar. Eu acho que somente esse hino que ficou faltando. E eu vou deixar ele com assim, só esse gostinho para você com água na boca, para que no próximo programa você esteja conosco participando desse momento tão especial. Mas vamos lá, vamos terminar essa palestra da gente como verdadeiros intercessores que se ofertam a Deus. Gostaria que a gente pudesse mais lento um pouquinho? Sim, senhor pastor. Oh, recebe-me, Senhor. Cante conosco. Quando venho me prostrar, recebe-me. A teus pés, ó Salvador, hoje vem me consagrar. Salvador, aleluia, no teu sangue aleluia. Puro carmesim, aleluia. Minha vida toma para ser Senhor, tua para sempre sim.
Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Que bênção, né? Dá vontade de parar, não, né? Dá não. Eu acho que alguém em casa disse já. Findou o programa de hoje. Mas glória, nós estamos agradecendo a Deus por esse privilégio de poder estar compartilhando com os irmãos este assunto tão importante, aprendendo a orar com a harpa cristã. Vamos agradecer a Deus este programa. Eu quero agradecer aqui a presença do evangelista Mafélix. Aleluia. Prazer tê-lo conosco no programa Intercessão. Pastor, agradeço a Deus, ao nosso pastor presidente, pastor Ailton, ao senhor, pelo convite, aos meus irmãos que estão em casa, estão se deleitando conosco, né? É. Estão se alegrando conosco. Talvez muitos irmãos chorando, pastor. Glória a Deus. Estão humilhados aos pés de Jesus. É. E é nessa hora, nesse momento que Jesus está te socorrendo. Glória a Deus. Pela sua palavra. Muito obrigado, pastor. Amém. Prebito Elton, foi um prazer tê-lo conosco hoje aqui no programa Intercessão, né? É uma alegria. Amém, pastor. Muito obrigado. Agradecemos ao nosso Deus esta rica oportunidade. Também ao nosso muito digno pastor presidente, a honra, né, da escala. Ao senhor também, pastor, pelo convite. E também agradecendo a Deus neste dia por cada vida que acompanhou esta programação. Né? Para nós é uma honra ser um canal de Deus para as vidas que acompanham a Rede Brasil. E estar aqui com os nobres ministros, para nós é uma honra. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Amém. Então vamos agradecer, né? Querido Pai Celestial, oh, Jesus, te agradecemos pelo privilégio que tivemos hoje de podermos estarmos compartilhando com os nossos irmãos sobre a harpa cristã. Nos ajuda a desfrutar mais deste recurso que está em nossas mãos, Senhor. Abençoe cada pessoa, cada irmão que esteve conosco, no nome de Jesus. Amém. Se Deus quiser, no próximo sábado, às 5:30 da tarde, estaremos de volta com o seu programa Intercessão. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo seja sobre a sua vida e sobre a vida da sua família, desde agora e para sempre. Amém. Descanso em tua palavra.